5 chás poderosos para tosse seca. 1. Chá de gengibre. Anti-inflamatório poderoso. Ajuda a acalmar a garganta e reduzir a tosse persistente. Chá de hortelã. Refrescante e calmante. Diminui a irritação e facilita a respiração. Chá de camomila. Suave e relaxante. Ideal para tosse seca noturna e para dormir melhor. Chá de alho. Forte contra vírus e bactérias. Ajuda o corpo a combater a causa da tosse. Chá de limão com mel. Clássico e eficaz. Hidrata a garganta e alivia a sensação de secura. Curta se você já sofreu com tosse seca. Siga para mais dicas naturais que funcionam. Compartilhe com alguém da família ou amigo que sempre sofre com tosse seca.